Opa, vocês estão aí, é? Ah, estão do outro lado da telinha. Bom, então eu posso tirar isso aqui, né? Já que estamos a sós. Bom, e aí, como é que vocês estão, hein? Fala, galera, tranquilidade? Bom, sou o Giovanni e você está no canal Aquamundi. Seja muito bem-vindo para mais um vídeo. Se novo por aqui, se inscreva-se no canal, ative o sininho porque é muito importante para você ver todas as notificações deste canal, principalmente de vídeos novos. Você que já é inscrito, verifique sua inscrição. Eu peço você também deixar o seu like porque ajuda muito na divulgação do vídeo e, se possível, um comentário. Bom, no vídeo de hoje, o nosso amigo Pedro, inscrito aqui do canal, mandou um vídeo do aquário, do nano aquário marinho dele. E galera, eu vou apresentar ele aqui para vocês hoje. Aliás, ele vai apresentar o aquário dele para vocês. E eu espero que vocês curtam, assistem o vídeo até o final. Deixe sua opinião ao final do vídeo, o que você achou do aquário do nosso amigo Pedro. Pedro, muito obrigado. Obrigado pela disponibilidade, obrigado pelo carinho, obrigado pela confiança. Bom, então sem mais delongas, fiquem aí com o vídeo do nosso amigo Pedro. Olá pessoal do Aquamundi, meu nome é Pedro, sou de Botucatu, São Paulo, e estou aqui para mostrar meu aquário marinho para vocês. Queria agradecer ao Giovanni por ter me dado essa oportunidade para mostrar aqui para vocês. Bom, esse aquário está comigo, fez um mês semana passada, então ele é bem novo. Esse aquário tem 50 centímetros de comprimento, por 40 de largura, por 40 de altura. Ele tem 80 litros aí, descontando o sump, né? Somente aqui na frente ele tem 80 litros. Com o sump total assim, ele tem uns 100 litros mais ou menos. Esse sump ele tem uma caixa de reposição de 3 litros, se não me engano. Eu tenho um cooler que quando chega numa temperatura muito elevada, ele liga para resfriar água. Eu tenho um skimmer da NY300, que é um skimmer para aquários de até 300 litros. Então nesse aquário aqui ele tá de bom tamanho, tá me ajudando muito e arranca muita sujeira. Essa aqui é uma luminária da Forfish de 40 watts. É uma luminária de LED. Eu gosto muito dela ao vivo. É que aqui fica um pouco estourado mesmo usando as lentes, mas ao vivo a cor dela é incrível. Eu gosto muito, acho bem bonito. A bomba de recalque, como esse aquário não requer uma bomba de recalque tão forte, eu optei por uma da Yang, que é uma marca não é muito conhecida, mas o custo dela é bem baixo e valeu a pena para colocar aqui. Ela toca esse aquário muito bem. É uma da Yang YP138. Ela tem 800 litros hora e toca tranquilo esse aquário. Bomba de circulação, eu tenho uma da Gebão, que eu comprei pelo AliExpress. É uma bomba de 2.500 litros hora. Mas como esse aquário aqui eu achei muito forte, 2.500 litros hora, eu coloquei 2.000. Eu programei ela ali, tá tocando tranquilo também. Aqui embaixo eu tenho o coel. Esse coel quando passa dos 26,5, ele liga o cooler, né, para resfriar a água. E quando abaixa dos 25,5, ele liga o termostato para esquentar a água. Aqui dentro tem as rações que eu uso. Eu não tenho uma marca preferida, eu gosto de variar as rações, então eu uso Alcon, Tetra e Poitara. Eu pego um pouquinho de cada, coloco nesse copinho, misturo com a água do aquário e jogo para os peixes. E eu acho que é legal ficar variando a ração. Se você tem a oportunidade, eu acho que vale a pena e faz bem para os peixes. Aqui são as lentes que eu uso da Mantis, senão fica muito estourado o LED do aquário. Aí não dá para filmar quase nada e não dá para ver quase nada que tem lá dentro. Tem o baling do barraque. Eu usava ele antes no outro aquário que eu tinha, mas agora nesse aqui eu estou só na TPA. Mas eu quero voltar a usar ele futuramente, quando eu conseguir mais corais, né? Bom, de fauna aqui. Pera, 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 pera. E aí, meu? O que que você tá achando desse aquário? Comente aqui pra gente saber, pro nosso amigo Pedro saber também. Não deixou o like ainda? Deixa o like, verifique sua inscrição, hein? Continue com o vídeo, valeu. Eu tenho esse casal de Wyoming White, da Eco Reef, nessa Nemuna Rainbow. Achei lindo eles. Nossa, valeu a pena pegar esses peixinhos aqui. Achei eles fantásticos mesmo. Eu tenho dois caranguejos. Eu tenho um Mitrax e um. O Mitrax eu acho que tá aqui nesse buraco. Não sei se dá pra ver, mas ele fica por aí perdido.
E eu tenho um outro que tá nesse buraco aqui, que eu também comprei ele ontem. Comprei, chama Caranguejo Azul, se não me engano. Mas ele fez esse buraco aí e não sai mais daí. Eu tenho esse camarão bailarino também. Dá pra ver só a antena dele. E por enquanto tem só esses dois peixes aqui, porque como tá novo esse aquário, eu não queria lotar ele no começo. Mas conforme eu for comprar mais peixes, mais corais, eu peço pro Giovanni pra fazer uma atualização pra vocês, tá? De coral, eu tenho esses dois trumpets aqui. Esse daqui ele tá bem judiado, porque eu tive um problema no outro aquário. E ele tá se recuperando agora. Ele tava só o esqueleto, mas ele tá melhorando muito. Aqui eu tenho o GSP, uma mudinha pequena. Eu tenho o Carpet Brown, Carpet Green e GSP de novo. Tenho uma astreia também, porque tô com um pouco de alga marrom aí. E ela tá me ajudando aí a controlar isso aí. Eu tenho uma fávia rosa aqui. Eu achei ela bem bonita. Tá bem grande. Aqui eu tenho uma colônia de palitoa, que ela fechou de um dia pro outro assim. Não tá legal. E eu até vi com o Giovanni aí que eu posso estar fazendo para melhorar ela, para ver se ela volta a abrir. E eu tô vendo de tirar ela do aquário e tratar ela, e se ela abrir eu volto ela para cá. Aí deixei ela aqui por enquanto, mas eu vou tentar tirar ela para ver se eu consigo recuperar ela um pouco. Eu tenho um leather aqui green, ele tava bem aberto, só que um leather ora green que chama. Ele tava bem aberto, só que o paguro passou por cima e fechou. Mas eu peguei ele ontem também, então ele tá começando a abrir bem pouquinho. Eu tenho um hammer aqui que eu não sei qual é o nome dele, a espécie dele, mas é um coral de movimento, eu acho ele bonito pra caramba. E tô gostando dele aqui, da movimentação dele. Aqui eu tenho o Psimacora Green, Montipora Laranja, e eu tenho uma pavuna. Não sei se dá pra focar muito aqui, mas tem esses daí. TPA, eu faço TPA nesse aquário uma vez por mês. Eu troco 10 litros de água. Eu uso o sal da Aquaforest. E é isso aí, não tem muito segredo. TPA uma vez por mês. Já que eu tenho skimmer, né, que ele ajuda um pouco. Pouco não, ajuda muito, né? Então dá pra retardar aí essa TPA dele. Mas meu aquário tá novo ainda, acho que tem muita coisa pra mudar nele. E aqui eu queria mostrar o que eu fiz aqui do lado dele, né? Tem uns quebra-cabeças que eu montei, o livro do baço, esqueletos de corais, né, que morreram já, o cartaz da EcoReef, e acho que tem um caminho pela frente aí, mas eu tô gostando do resultado do aquário. Bom, galera, acho que era isso que eu tinha pra mostrar pra vocês. Obrigado, Giovanni, mais uma vez pela oportunidade, e é isso aí. Valeu, pessoal. Falou. E aí, galera? O que vocês acharam do aquário do nosso amigo Pedro, hein? Bom, deixa aqui nos comentários. Pedro, parabéns pelo aquário, parabéns pela dedicação, meu amigo. Show de bola mesmo. E é isso daí, cara. Bom, sucesso. O que precisar, pode contar comigo. O que tiver ao meu alcance, tamo junto. E é isso aí, galera. Ó, obrigado por assistir. Até um próximo vídeo. Valeu, falou e fui.